No ar com vocês, mais um Papo Vitrola aqui na TV Banqueta, canal 6 da NET ou em tvbanqueta.com.br. Seu programa semanal de música, que chega na sua casa trazendo muita novidade, muitos assuntos aí em torno da música, de Nova Lima e de região, com convidados super especiais que passam aqui contando suas histórias, contando seus sonhos e alegrando aí as tardes, noites e manhãs das suas vidas aí. Hoje recebendo Jader e Dodô, a dupla, que é um trio, na verdade, com o nosso Júlio Novaes aqui no sax, Dodô na percussão e o Jader. E como o programa sempre começa naquele astral de música e com menos papo, hoje vamos de Jader e Dodô já arrebentando aí. Tava triste, tristinho, mas sem graça que a top moda é uma grela na passarela. Eu tava só, sozinho, mais solitário que um paulistano e canastra na hora que cai o pano. Tava mais bobo que banda de rock e o palhaço circo Vostok. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você lá domingo, da bela fama, dizendo nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito te ama, que tanto, tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Mama, oh mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Mama, oh mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu. Eu tava triste, tristinho, mas sem graça que a top moda é uma grela na passarela. Eu tava só, sozinho, solitário que um paulistano, fica na ação de filme mexicano. Tava mais bobo que banda de rock, que o palhaço do circo Vostok. Mas ontem recebi um telegrama. Era você lá domingo, da bela fama, dizendo nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito te ama, que tanto, tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegar, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Mama, oh mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Mama, oh mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Me dê a mão, vamos sair pra ver o sol. Me dê a mão, vamos sair pra ver o sol. Hoje eu acordei com uma vontade danada, manda flores ao delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, beijar o português na padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada, de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Mama, oh mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Mama, oh mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Salve, Zé Cabaleiro. É Zé Cabaleiro, né? Zé Cabaleiro. Meu amigo Zé Cabaleiro, parceiro aí. Sejam bem-vindos, Dodô, Júlio, Jader, aqui ao programa Papo Vitrola, aqui na TV Banqueta. Prazer recebê-los. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui, a gente poder estar mostrando nosso trabalho.
Vários convites, né? Mas pela rotina. Vários convites. Esses caras são assim, né? Agenda cheia, não tem tempo pra vir visitar os amigos, né? Mas pela rotina, trabalho, essas coisas, mas agora conseguimos conciliar, né? Quem dera se fosse só por causa da agenda, né? A gente tem várias coisas envolvidas aí, a gente não conseguiu estar aqui das outras vezes, cara. A gente fica muito feliz pelo convite, principalmente porque a gente sabe que hoje o Papo de Vitrola é um programa que bomba aqui em Nova Lima. E é bom pra caramba. A gente assiste, a gente presencia os nossos colegas músicos aqui também. E é uma troca, né? Uma experiência muito boa. Mas sejam bem-vindos aí. E essa dupla de três, vamos contar um pouquinho da história dessa dupla de três. Com o Júlio, saxofonista. O Júlio foi o último a entrar no projeto, não é isso? Sim. Foi. Vamos nos apresentar primeiro. Primeiro, Dodô, percussão. Percussão, carron, bagunça toda. Montei uma mini bateria, então nos shows maiores já leva uma percussão maior e faz a bagunça toda. Às vezes leva um pet, então depende do que o... Depende do tipo de show, depende da casa, que é necessário para estar levando, mas é a base, não, né? Quem não sabe, pede aquela bateria. Bateria eletrônica, né? Isso. Então é a base de uma percuteria mesmo, que eu montei para poder atender como nós somos acústicos, para não ficar uma coisa também muito maior, e chega bem. E bacana. Era vocês dois, aí juntou o Júlio, esse menino que tem 17 anos, os caras ficam meu filho menor. Meu filhinho. Meu menino. Se apresenta aí, Júlio, para a galera. Eu sou o Júlio Novaes, tenho 20 anos e... Estou aprendendo, né, a tocar sax, saxofonista, e já tem 10 anos, vai fazer 10 anos que eu toco sax. Já ia assustar, você falou assim, não, tem 20 anos que eu toco. Já tem 10 anos que eu toco. Bacana, e você toca só sax? Só sax. Só sax? Não, você toca sax, né, velho? Oi, eu sou o Júlio, eu toco sax. Prazer. Agora já vou começar. Oi, eu sou o Jade, eu comecei com 1,52, hoje eu tenho arrecadado mais de R$1 milhão. Cara, eu comecei a tocar no estadual, comecei a tocar quando eu tava moleque, eu não tinha violão, peguei um violão emprestado, aprendi a tocar, na verdade eu gostava de cantar. Não gostava de tocar, não sabia tocar. Sim. Eu comecei a tocar porque eu cantava. Com a minha irmã, Juliana. Ju, um beijo. Ju, um querido. Minha irmã, gosto minha demais, irmã me obrigava a cantar Backstreet Boys. A Ju é apaixonada com Backstreet Boys, né? Inclusive, eu até criança, teve show do Backstreet teve, Boys. Ela foi, ela foi, eu lembro apostando lá. Ju, que é jornalista, uma das grandes jornalistas da cidade e do estado. Um beijão pra você, Ju. E aí eu comecei a tocar por causa de cantar. Eu gostava de cantar e tal. E eu sempre fui numa linha do rock and roll e tudo. E aí, um ano e meio atrás, mais ou menos, eu juntei com o Dodô, num réveillon que a gente foi fazer entre amigos. Peguei o violão, ele levou o carron e tudo, a gente fez uma bagunça. No réveillon. Foi na casa de Gustavo. Não vou falar essa pessoa aqui, não. Abraço, Levato. Amigo, grande, mito, meu ídolo. Meu pai. Isso aí, vocês começaram a tocar? Começamos, por brincadeira, assim, foi uma coisa mais de hobby, sabe? O Dodô até lembra, assim, a gente não tava com nada programado. Réveillon, o Dodô lembra? Conta aí, Dodô. Eu não lembro muito bem desse Réveillon, não. O final é meio trágico. Réveillon a gente não costuma lembrar as coisas, mas foi assim, nós programamos, a gente tava cansado de passar Réveillon, no caso de show, essas coisas, juntou a turma, reuniu os amigos, falou, vamos fazer tal. O Pajato falou, leva o violão, o Gustavo falou, lá em casa tem um carrão do meu pai, tem uns instrumentos lá, e leva o som, e vamos fazer a bagunça. Juntamos, fizemos aquela brincadeira. E daí inicial veio do Gustavo, falou, cara, ficou bom demais, vocês deviam começar a investir nisso, fazer. O Gustavo também arranhou um violãozinho, vou trazer ele aqui também. Isso, Cara, aí começou aquela brincadeira, nós falamos assim, vamos fazer, vamos. Aí um dia nós sentamos, fizemos mais um eventozinho e aí começamos a rodar. E falou, qual que é a identidade que nós vamos criar para a dupla, no caso, ainda o Júlio e o Gustavo. Aí falou, vamos colar já de Dodô e começamos a fazer. No comecinho nós estávamos tocando mais pop rock, rock internacional, isso. Tudo. Mas acabava chegando nos lugares pra barra e o povo começava a pedir. Sertanejo, funk, tudo. Então aí, vocês tocam de tudo, né? Tocam de tudo hoje. Então a gente. Aí começamos a rodar em Belo Horizonte, nos bares, e começou a ver que a galera tava tocando. Qual que é o tipo de estilo? A gente fez uns 3 meses de pesquisa de campo. Pesquisa de campo, realmente, cara. E tipo, hoje nosso, uma empresa, né? O repertório, nós montamos um escopo mesmo. Tipo, então tem a base pop rock, sertanejo, e fomos levando na média e chegamos num consenso de ritmos variados. E passou um tempo, agregamos o Júlio aí pra estar fazendo com a gente, pra ter aquele swingueiro, aquele balanço bacana. E como é que eu tocar com essa turma aí, Júlio? Bacana demais, um prazerão. Tava parado em casa, eles me chamaram, eu topei. Você já conhecia o Júlio? Eu conheci, na verdade, o Dodô, meu vizinho.
E minha família já tem amizade com ela. Então o vizinho vai falar de baixo. Você é de onde, Dudu? Vila Operário. Vila Operário. Eu moro no Cruzeiro. Galera do Vila Operário, um beijão aí, a turma do Cruzeiro. Grandes amigos aí ao redor de Nova Lima. É isso aí. Vamos mandar mais uma? Vamos. No sax, Júlio Sax. Lisa Simpson, desconhecida. Ela adora me fazer de otário para entre amigas ter o que falar. É a onda da paixão paranoica, praticando o sexo como um jogo de azar. E daqui a pouquinho a gente vai voltar com mais essa galera, gente boa aqui, com mais papo vitória pra vocês. Sempre tem um papo bom, toque de humor e diversão. Papo cabeça, papo vitória. Agora, Nova Lima tem planejamento. A prefeitura enxugou a máquina para investir no que realmente interessa. A saúde está cada vez melhor. Os atendimentos nas UBSs aumentaram em 159%. A escola em tempo integral está de volta. E o programa Vida Nova de transferência de renda foi ampliado. Porque agora Nova Lima tem planejamento, trabalho e conquistas. Prefeitura de Nova Lima, a cidade que a gente quer. Em Nova Lima, o esporte em geral está em franca expansão. Várias modalidades esportivas são oferecidas aos novalimenses que participam de competições e eventos realizados na cidade. O curso de natação é uma novidade da Prefeitura Municipal de Nova Lima que visa dar oportunidades para crianças e jovens de 10 a 18 anos. A natação, ela promove a boa saúde, favorecendo a descoberta de novos talentos e ainda ela incentiva os seus praticantes a se tornarem atletas profissionais. Eu acho o professor muito legal, mas ele é um pouco exigente. Exigente, mas
é assim que tem que ser, né? É o professor, mas acho ele muito legal. Eu já fiz balé, já fiz outros cursos, mas a natação é a que eu mais gostei. Eu espero da natação que no futuro eu consiga alguma coisa com ela. E aí, estamos de volta com mais Papo Vitrola aqui na TV Banqueta, seu canal da música, seu programa de música, que trazendo convidados especiais aí sempre, toda semana, para falar dessa coisa gostosa que escutar, coisa boa, música boa, com gente boa tocando. Estamos aqui hoje com a dupla de três. Dupla de três. Dodô, é o conhecido Dodô McFly. Você lembra do apelido McFly, McFly, né, Dodô? Legal, a tinha turma lá, né? Marquinhos, Júlio, Lucas. Júlio Novaes, em sax. E meu amigo Jader. Grande Jader. A galera costuma me confundir com Jader de Souza. É, eu já ia falar que Jader de Souza. Só que aí eu fiquei só com Jader, Jader Rocha, Jader e tal, fica mais fácil de não confundir. Jader de Souza é um queridão nosso aqui queridão. Também. Ele é tá falando aqui com o Júlio. Júlio tem 15 anos, toca 20, né, Júlio? É. Conta essa história sua aí que você. Eu comecei dos 10 anos na escola de música, José Fumizil. Escola de música Nova Lima, né? Comecei a aprender a ler partitura. Então você lê também? Sim. Bacana. Aí fiz um ano com abraço pro Vaguinho, Vaguinho. No caso Tenor. E o segundo ano eu passei pro Robson, Saquete. Robson muito de bacana. Japão, né? Outro abraço também pra ele. Dois feras, né? E depois eu continuei com o Robson. Aí a escola de música deu uma parada, né? Como deu. Aí voltou. Voltou com a Maria Bragança. Já ouviu falar sobre ela? O nome não é estranho, não. Mas conheço. Ela é uma saxofonista também. Legal. Aí ela voltou com um quarteto. Só que durou um ano. E comecei a estudar em casa. Então você fez a aula, hoje você estuda por conta, isso, né? Por conta. Mas tá evoluindo bem, o cara. Eu estudo como o melhor professor do Brasil, chama YouTube. Ah, verdade. Crescendo. Hoje na internet não tem desculpa não, você vai fazer a cirurgia e... Tô brincando, né? Mas... Não faço nada, não. Mas muitos saxofonistas de Nova Lima, igual o Chuin, um abraço pra Chuin. Chuin deu muita força também. Referência, né? Cresci muito. Chuin é um grande saxofonista, uma referência hoje, né, cara? No mercado, tocando pra todo mundo. É cabuloso. Dodô, você é percussionista desde 1901, que eu te conheço, cara, tocando percussão, cara. Desde pequeno, né? Minha família, a veia toda muito musical. Você tem a família toda musical? Meu irmão Marcinho toca também. Grande Marcinho, grande percussionista, percussionista. Cara, meu pai tinha aquela essência, a gente era pequeno e, engraçado, era muito do MPB, aquela coisa toda. Cresci muito escutando Emílio Santiago, Elimar Santos, aquela coisa toda. E veio a teoria da escola de samba, quando era o bloquinho da Tia Maria ali, bloquinho do Caicai. Bacana. Monte Castelo, e fomos tocando. E eu sempre fui o mascote da bateria lá, rainha lá, treinando. E eu lá tocando meu tamborim e fomos naquela crescente. Sempre música e depois passou muito pro samba, pagode. Toquei muita banda de pagode. Achei também, cara, que doideira. Eu te corrompi, cara. Você era o roqueiro... Não tem nada a ver com esse cara, nome. Esse cara é meu amigo há muitos anos. Você era o cara mais roqueiro do mundo. Depois foi corrompido. Tive que levar ele pro pagode, pro axé, ele não queria, eu sempre falava pra ele, vamos se vender um pouco, porque é questão de mercado mesmo. A gente às vezes não toca o que quer, é o que o mercado está exigindo no momento. Ah, é verdade. Vamos, foi bom. E acaba que essa vertente de passar por várias áreas musicais, a gente acaba que vai aprendendo cada dia mais, vai pegando um pouco de experiência aqui e ali. Mas isso aí, depois comecei a fazer esses projetos mais acústicos, montar esse esqueminha mais reduzido de percuteria. Comecei fazendo muito com... Flávio Lima, toquei muito tempo com ele, fiz alguns com Bruno Lopes, é porque ele estava fazendo mais acústico, toquei muito com ele, Pará de Minas, odeio muito, cara muito especial também. Bruno é uma referência. Bruno é referência, me deu muita moral. Fiz alguns projetos com o Edian, e depois dei uma parada um tempo e voltamos agora com o Jader fazendo essa swingueira aí. Bom, cara. Bacana. Você bacana. Também, Jader, você já tem anos, que a gente tá falando aqui que você gostava de cantar, né? É, eu sempre gostei de cantar, eu não era muito de tocar, inclusive eu acho que eu sou um péssimo violonista, não sei tocar violão. Eu comento isso com os meninos que eu não fiz aula, não estudei, nunca peguei nenhum curso. Eu fiz 3 aulas com o Maicon, cara. Ah, então é suficiente, cara. Michael, e aí, cara, a aula que eu fiz com o Maicon já foi assim, abriu um espaço no meu cérebro gigantesco. O Maicon é um ET. Ele é um ET. E ele pegou minha guitarra, que eu tocava com a mão direita, né? Ele pegou minha guitarra, virou, tocou.
Aí ele pegou a dele, que era de canhoto, virou e tocou ele também. Ele toca com a outra. Já viu, toca com os pés? Ele toca os pés também. Ele toca com o copo. Você que é aluno do Mike, pode pedir, ele faz isso. Que ele faz. Ele é um absurdo. Aí eu fiz algumas aulas com o Michael. Só que eu tava trabalhando muito e tal, eu não tive tempo de estudar música. Então eu sou um violinista limitado. Então hoje eu toco muito mais de ouvido e de roubar. Quem que é referência pra vocês aí, cara, no mercado? Você, quem que é um músico, referência aí? Saxofonista? Você vai falar de Kennedy ou falar que você tem 50 anos, cara? Não. Marcelo Leone. Bacana. Um grande saxofonista aí da banda Eva. Legal. O Leone é muito bom. Quem que é a referência pra você? Ah, cara, tem muito cara bom no mercado aí. Você, eu sou muito fã do John Legend e eu sou muito fã do Pearl Jam. Eu fui em todos os shows, eu fui na maioria dos shows que eles fizeram aqui. E qual que é o objetivo do projeto? O que vocês veem? É um projeto só pra descontrair mesmo e tal? Ou vocês estão visando o mercado a longo prazo, médio prazo? O projeto começou naquela linha mais família, amigos, aquela resenha bacana, gostosa, vamos fazer aquilo ali. E a crescente foi muito boa. Então a gente começou a pegar um pouquinho de espaço. Alguns bares no Valinho deu muita oportunidade pra gente, da Mata, Normas. E começamos a ter essa sequência boa de ter um volume de shows, aquela coisa toda. Em Belo Horizonte as pessoas começaram a conhecer o nosso projeto, fazer muita festa particular. Começamos a pegar uma camada de público muito boa, então tipo assim, região Zona Sul. E foi um indicando para outro e agora o projeto deu uma crescida, o Júlio entrou e agora estamos expandindo mais. Então a gente tem um projeto já para ter uma banda mais específica, crescer um pouco mais para atender uns outros mercados. Isso aí. Então vamos de mais música aí? Vamos. Essa turma? Bora. Com vocês, a dupla de três. Gente. Vamos parar de zoar, né? A dupla, o trio, Doutor e Jader. Vamos lá. Fecha a porta, então me ajude a segurar. Essa vaga é gostar de você, então me ajude a segurar. Essa vaga é gostar de você. Dig, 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 macataia. Dig, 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 dig. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse teu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te beijar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar. Essa vaga é gostar de você. Então me ajude a segurar. Essa vaga é gostar de você. Fecha a porta, então me ajude a segurar. Essa vaga é gostar de você, então me ajude a segurar. Essa vaga é gostar de você.
Timão! Cara, não tem jeito, escuta algumas músicas, dá vontade de começar. Ó, já tô falando com você que a gente já tocou isso. No, todas as vezes que a gente vem em BH, cara, a gente ensina a coreografia. A gente nossa, brinca, cara. E fala assim: não foi Alceu Valença que compôs essa música. Foi Luiz Sete Irmãos. É marca registrada. E a galera endoida, a galera faz. Gosta demais, cara. Faz a dancinha. Faz a dancinha. Sete Irmãos fazendo escola aí, Belo Horizonte é conhecido mundialmente. Belo Horizonte é região. Todo lugar que nós tocamos, nós levamos essa essência. Que é Nova Lima, marca registrada. Nova Lima, esse cara que. Esse cara toca essa música desse jeito e a galera já fica doida. Fica doido, cara. Já é do. Tipo assim, essa música é referência à Maracutaia também, que era antigamente, que a gente brinca, e a Belle de Ju, que é sensacional. Legal. Luiz, vai fazendo escola aí, Luiz Sete Irmãos, meu amigo, meu mestre, meu irmão. Galera, você que tem uma banda, tem um projeto, quer vir aqui no programa participar com a gente aqui do Papo Vitrola, manda aí papovitrola@gmail.com, a produção entra em contato com vocês e a gente vem aqui fazer esse papo gostoso sobre música, e não só sobre música, mas sobre vida, né, cara? Que a música ela é um detalhe muito rico aí na questão da vivência, da convivência. Vivência cultural, né, cara? E cabe que reúne, né? As pessoas aproximam muito, a música tem dessa vertente. De aproximar as pessoas. Porque cabe que a gente também, te conheço da cidade, Nova Lima, você é pequeno, tudo, mas quando envolve questão de música, aproxima muito. Igual a gente fala também, às vezes a gente está no mercado tocando. Tem muita banda que faz convite pra gente, chama. Banda do Marcão é um deles também. Um grande abraço. Então, Marcão! Guiguilo, só no sapatinho. Melhor que Safadão, Marcão. É, banda do Marcão é melhor que Safadão. E é aquela questão de aproximar mesmo. Às vezes a pessoa te conhece, mas a música tem aquele poder de unir, né? É. Aquela questão cultural, servir seus amigos, que chamam, vamos fazer um som. Por mais que são ritmos diferentes, mas sempre tá junto do Bameri, que também vocês tocam. Galera do Rock. Do Galera do Rock, que é massa. Todo lugar que chega reconhece a gente tem o prestígio de chegar e fazer. É muito bacana, isso é bom. E a música, cara, é uma ligação de pessoas, sabe? Você transita por lugares que você nunca pensou em transitar por causa da música. Verdade, você cria amizades por causa da música, você cria vínculos e essências com pessoas por causa da música. Cara, o Júlio tem 20 anos, eu tenho 11 anos a mais que o Júlio. Eu nunca pensei em... E você me falou agora, né? Que você me falou 18 anos a mais. Tem um erro aí. Mas tudo bem, eu agora passou. Tô contando a idade da identidade, passou, entendeu? Pode estar que tá errado, mas a idade da identidade. Tem algo errado aí. E assim, eu nunca pensei, falei assim, nossa, eu tô tocando com um saxofonista tão bom, com uma idade tão mais novo que eu, assim. Nunca pensei. E é uma coisa que a música faz com a gente, cara. Os meninos da banda do Marcão, por exemplo, cara, eu ouvi os caras ensaiando lá perto. Falei assim, nossa, que doido, tá, os caras estão ensaiando perto da minha casa. E eu não imaginava que era eles que estavam tocando na faculdade Milton Campos, um mês depois que eu tava lá do lado ouvindo. Ah, legal, cara. E assim, você vai conhecendo as pessoas, vai criando essência, vai criando vínculo com as pessoas. Eu acho doido demais. Isso aí, o papo tá bom e a gente vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente chega pro último e terceiro bloco, esses caras massa aqui falando de música aqui na TV Banqueta, no Papo Vitrola. A gente já volta. Sempre tem um papo bom, toque de humor e diversão. Papo cabeça, papo vitrola. Agora, Nova Lima tem planejamento. A prefeitura enxugou a máquina para investir no que realmente interessa. A saúde está cada vez melhor. Os atendimentos nas UBSs aumentaram em 159%. A escola em tempo integral está de volta. E o programa Vida Nova de transferência de renda foi ampliado. Porque agora Nova Lima tem planejamento, trabalho e conquistas. Prefeitura de Nova Lima, a cidade que a gente quer. Em Nova Lima, o esporte em geral está em franca expansão. Várias modalidades esportivas são oferecidas aos novalimenses que participam de competições e eventos realizados na cidade. O curso de natação é uma novidade da Prefeitura Municipal de Nova Lima que visa dar oportunidades para crianças e jovens de 10 a 18 anos. A natação, ela promove a boa saúde, favorecendo a descoberta de novos talentos e ainda ela incentiva os seus praticantes a se tornarem atletas profissionais. Eu acho o professor muito legal, mas ele é um pouco exigente. Exigente, mas é assim que tem que ser, né? É o professor, mas acho ele muito legal. Eu já fiz balé, já fiz outros cursos, mas a natação é a que eu mais gostei. Eu espero da natação que no futuro eu consiga alguma coisa com ela. Sempre tem um papo bom, toque de humor e diversão.
E aí, voltamos aqui com esse papo bom, esse papo de música, esse papo vitrola aqui na TV Banqueta, canal 6 da NET, ou no tvbanqueta.com.br. Eu sempre falo, né? TV Banqueta, tvbanqueta.com.br. Esse programa que tá aí já passando de um ano, trazendo coisas boas, trazendo a galera boa de Nova Lima aí, cara. É isso aí. Trazendo gente boa aqui nesses caras aqui. Vem cá, você estava falando de agenda, né? Nós estamos no último bloco, vamos falar. Onde vocês têm tocado bastante aí? Vocês estão falando que tem rodado muito BH? A gente estava no período de férias, mas a gente tem umas casas de abrangência que nós fazemos em Belo Horizonte, Armazém 44, Bardeal, Onipop também nós fazemos muito. Onde? Onipop. É ali na região da Savassi. Da Savassi. E muita festa particular. É, hoje, nosso prospecto é mais festa particular do que bar. Então, a gente sempre fala aqui no programa sobre fomentar a carreira, né? Sobre levar a carreira como algo profissional. Vocês estavam falando no intervalo aqui, vocês estão tocando bastante, tocando muito em BH e na região toda aí. E aí é um negócio, né? Vocês enxergam como um negócio. Uma empresa, né? Uhum. Vocês conseguem enxergar isso já nessa formatação de empresa? Conseguimos. Aquele papo que a gente brinca aqui sempre, né? Você trabalha, cara? Você trabalha. Mas você trabalha com o quê? A gente sempre brinca aqui, mas a música é uma profissão, né? Começou como é uma profissão e a gente dedica tempo, estudo. Sim. É, material, né? Material caro, sim. A gente tem investimento, questão de, de equipamento, som, equipamento. Som, né? Às vezes é até engraçado, o espaço até vamos poder falar, às vezes, casa de show, contratantes, cara, respeite os músicos mais. Vamos falar porque, disso, a gente tem falado bastante disso. Cara, e eu acho que também a música também, Nova Lima Região, todo mundo tem que se unir, a gente tem que pensar num propósito bacana, porque às vezes é tudo custo, cara. Uma mesa de som custa R$2.000, R$3.000, um equipamento de som é caro, o violão é caro, a manutenção é cara, e às vezes... Você quer levar um trabalho bom, você quer fazer um projeto bacana e chega lá e o custo é muito baixo. Não que não queira fazer, não que às vezes as pessoas, você vive disso, você é obrigado a fazer, não é. Mas assim, é uma valorização, questão de mercado, porque a gente tem uma demanda. Qual que é o caminho que você enxerga? Primeiro, a estruturação dos músicos todos, não acho que é questão de Jader, Dodô e Júlio fazer uma estruturação. A classe. Mas é a classe ter uma estrutura um pouco maior, inclusive de peso, para você chegar num contratante e ter argumentos, né, para falar assim, olha, a base de músicos cobra ou se propõe a fazer isso. Se você está fazendo isso, você está colocando por baixo. Né? Mas deixa eu entender, vocês acham que os valores pagos hoje pelos contratantes, é até um tema bom para a gente falar no nosso programa, estudar, está defasado, está abaixo do ideal? Depende. Tem contratante que a gente chega com um valor e a pessoa fala assim, nossa, está muito barato. E fecha sem problema algum. Uhum. Só que a gente tem uma classe que não aceita muito bem isso. A gente tem um valor padrão, tá? A gente tem um cachê padrão, sim, entre aspas. Mas no mercado. E alguns contratantes, né, principalmente aqui de Nova Lima, não sei se eu estou expondo alguma coisa errada, mas principalmente aqui de Nova Lima, eles têm uma dificuldade muito grande em fazer isso. Porque eles falam assim, ó, vocês estão cobrando isso, mas tal pessoa cobra muito menos. Aí, né, balizar por baixo. Aí o mercado vai lá embaixo e a gente não sabe por quê. A gente fica meio perdido. Fica um alerta aí para os músicos acordarem. Eu já vim falando isso em alguns programas. Não sei se é questão de crítica, não. Não é questão de... Não, mas é uma crítica. É uma crítica construtiva, é legal, porque é para todo mundo. Agradeço também, Nova Lima tem muita referência bar, normas da mata, sempre abrir espaço para a gente estar... E com muita honestidade. Apresentar nosso trabalho. Pagam corretamente, mas é questão da classe, todo mundo se aceitar. Se a gente aceitar por base, vai ficar base o resto da vida. Exatamente. E vamos continuar fazendo a mesma coisa. E assim, o que você acha, Júlio? Você tá calado aí? Quero que você fale. Eu acho isso mesmo. Não é sua opinião também, um jovem, né? Chegando aí, cozidor. Eu acho que tem que expandir um pouco, né? Mais a cultura da cidade. Bacana. Investir mais nos jovens, música. Tem muito jovem aí. Eu tô gostando de ver que tem muito jovem, né? Muito menino de 20, 20 anos, já tá entrando na música. Entrando bem, cara. A gente tem exemplo. Só dessa turma da base aí, tem a turma boa. A turma de Júlio, que é a turma que Júlio tocava do Obra Primo lá. Deco. Então eu fiz um projeto com o Deco, chama Pai e Filho, cara. Só que é um projeto quase que familiar, né? E foi fantástico ver Luiz cantando com o filho dele. Luiz, cara, toda vez que eu tô vendo o Deco cantando e o Luiz tá perto de mim, eu falo assim, é ele, ó, velho, eu tenho orgulho desse menino. Você fica emocionado. Quando ele chega pra mim, ele fala assim, perdi o mercado, acabou com ele. Eu acho que é o Júlio Sax, José, pai dele também, referência, baterista. Zé Antônio, o Igor também, o Lucas, trompete, que já é um pouquinho mais acima, mas é da geração mais nova. Então, tem a galera muito boa, tem pessoas muito boas.
É, e qual que é a dificuldade que vocês estão enxergando no mercado aí, não só de Nova Lima, né, mas de Belo Horizonte, para fora, tirando essa questão financeira que a gente já vem alertando. Alertando bastante. Alertando não, nós estamos abrindo um diálogo para discussão, né, é uma oportunidade que um papo sadio bom, tem, para a gente fazer o debate. De repente a gente, nós mesmos, né, eu também sou músico, podemos provocar isso na turma, de um encontro para debater como que está funcionando a classe. Como está o mercado, como que está... Para onde que nós estamos indo, o que nós queremos, né? Exato. Cara, de dificuldade, hoje, eu não enxergo uma... Para entrar no mercado é a coisa mais difícil. Quando você está no mercado, próximo, igual o Dodô falou, a gente tem um mercado hoje que já tem algumas, alguma agenda com algumas pessoas que vão ver, e nossa propaganda principal é quase o boca a boca. Uhum. Então, quando você entra nesse mercado, é mais fácil de você absorver essa então, coisa. O problema é você conseguir estar ali. Tá inserido. Tá inserido. E tem uma outra coisa que eu falo também, que hoje as mídias sociais ajudam muito no nosso desenvolvimento. Então, se você tem uma mídia social bem produzida, posta coisas, bom, material e tal, então você deslancha muito mais rápido. A internet está a favor, né, cara? Eu estava até perguntando você sobre trabalho autoral também, você falou que já é um compositor aí. É o pai da música, tá escondendo. Quase que eu pego ele aqui e falo, não, vou mandar uma coisa, vou fazer isso aqui. Não. Eu tenho algumas músicas, mas as minhas músicas eu acho que ainda tem que trabalhar mais. Tem que trabalhar mais. Eu comecei a compor desde a época que eu tocava violão. Eu comecei a tocar violão, então eu comecei bem cru. Então tem músicas muito velhas que são muito cruas, que precisam ser trabalhadas. E eu tenho algumas outras que nós vamos trabalhar junto, vamos fazer um negócio bonitinho e vão trazer. Sim, eu costumo sacanear, viu? Mas hoje eu tô bonzinho, tô com a minha voz, tô meio gripado, então vou poupar vocês. Vou poupar um pouquinho? Mandar uma música sua aí. Mas sai mais uma? Sai mais uma. Bora de música, então, pra galera que gosta de... Referência do Tim Maia aí. Escutar. Um, dois, Jader. Você. Três, vai! Sempre que você se foi, quantas saudades eu senti, e de tristeza vou viver. Aquele adeus não pude dar. Você chegou na minha vida, viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro e da solidão que minha porta bate. E eu gostava tanto de você, gostava tanto de você. Eu fujo e sumo nessa sombra, um sonho vejo se passar. E na parede do meu quarto ainda está o seu lado. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até
Salve, Tim! Aí sim, Tim Maia. Referência, né? Ah, Tim. Retorno. Galera, voltando aqui, já falei, você que quer participar, quer estar aqui fazendo a festa com a gente também, já sabe aí, manda um e-mail pro papovitrola@gmail.com pra você vir aqui pro programa, participar com a gente e fazer a festa que esses caras estão fazendo, fizeram a festa aqui hoje. Estamos chegando no final do programa. Fala! Os caras não sabem, vamos lá de novo. Vamos chegar no final do programa. Acabar de falta. Isso aqui não é teatro, não, cara. Pegou o Zé Turete, pegou o Jô. Estamos chegando no final do programa e é uma pena, né? Porque é gostoso demais e tem assunto aqui pra semana inteira, né? Mas bom que fica um gostinho de quero mais pra galera poder voltar aqui. Vocês pedirem também. Pode mandar e-mail pra aquele e-mail também pra poder pedir artistas aqui também, galera. Sugestões. Tem isso também, sugestões. É isso, verdade. Passou na cabeça agora. Você quer sugerir um artista, quer prestigiar alguém que toque, que você acha que tem talento, manda um e-mail pro papovitrola@gmail.com que nós vamos trazer eles aqui para poder fazer uma festa com a gente aí na sua casa, na sua telinha aí. Tá certo. Obrigado, galera, por vocês terem vindo. Muito obrigado, Dodô, valeu. Massa. Não peguei seu pé, não. Você tá muito quietinho. Prometi, esse cara quer pegar. Essa amizade aqui é antiga. Dodô, o programa não acabou ainda, não, hein, Dodô? Temos bastidores ali, tem uns bastidores. Júlio, obrigado. Eu que te valeu. Agradeço. Eu fico muito feliz de ver jovens aí. Tô me sentindo até velho, né, cara? Tá falando isso aí. Zoou meus 18 anos a mais, né? Eu que tenho 28 aí, né? Tá na caminhada, né? Que isso, cara. É legal ver a juventude tomando conta da música da cidade. Sim, como você falou, certeza, precisamos, né, de incentivar mais. E você vira uma referência para a turma, né? É bom. Porque o caminho para sair do caminho das drogas, das coisas erradas aí, que a gente não apoia, verdade, de forma alguma. E a música é um meio, a música, o esporte, né? O esporte é um meio. É um meio. Parabéns aí, continua firme. Obrigado. É difícil, eu sei, aturar a turma aí, mas, né, a gente tem que fazer algum sacrifício, né, na vida aí. É bacana, faço sacrifício, muito bom, né? Tá ruim? Tá ruim? Não, mais? Já, obrigado aí, cara. Você tem vindo, custou. Obrigado você, velho. Mas os caras vieram aqui. É bom, tá rotina, né? Cara? Você tá falando de internet, quer deixar aí um beijo pra pagar, pra vizinha, pessoal, pra namorada, pro tudo, é, e... Temos o nosso projeto Dudu, lá. Dudu, o programa não acabou ainda não, viu, Dudu? É. Chega a gente lá, Jader e Dudu, Instagram, a gente tem um projeto lá no Facebook também. E isso aí, lá tá toda a nossa rotina de agenda, de shows, todo o nosso trabalho, que percorre por toda a cidade aí. Vamos acompanhar pra gente, fortalecer também. Casa de shows, bares, tudo. Pode contratar a gente que vamos fazer a alegria de sua festa. É isso aí. Queria agradecer também, cara, a oportunidade e a oportunidade de todos os músicos de virem aqui para conversar sobre música, que eu acho que é essencial, cara. Isso aqui abre muitas portas, né? Não só para a gente, mas para o mercado também. O mercado entende muito mais de música do que vê isso aqui. É o que eu ia falando, o Fred, um doido, né, que me achou, montou o programa junto aí com a Lê, com a Eli, com o Jessé, com a turma aí da turma do banquete. Abraço, produção também. É, a galera da produção quer... Não, não vamos puxar muito saco, não. Obrigado, produção. Vamos puxar muito saco, não, porque não é bem assim, não, o buraco é mais embaixo. Mentira, a galera super profissional aqui, toda a produção que trata os convidados com o maior carinho e faz o programa para vocês aí com o maior profissionalismo. Então é isso aí, obrigado. Sim, valeu. Em breve nós estaremos aí. E fica um convite para ver esses caras aqui tocando, que eu já fui, já vi ao vivo várias vezes. E é show garantido, é bom demais. A bagunça é boa. A bagunça é boa. Sim. Dodô, o programa não acabou ainda não, hein, Dodô? Ih, rapaz. Aí é mais caro, hein? Isso aí. Galera, até semana que vem com mais Papo Vitória para vocês. Valeu, até mais, valeu. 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 Muito obrigado.